Depois de ingressar no Moodle, você pode selecionar uma das disciplinas no bloco central. No espaço da disciplina, na parte superior, você encontra o código da disciplina. Ele traz informações sobre a turma que você está matriculado. Informações como a qual departamento pertence essa disciplina, qual o número da turma, se é uma disciplina de pós-graduação, mestrado e doutorado, e também qual o ano e semestre em que ela está sendo ministrada. Nos blocos à direita, você encontra os últimos avisos postados nessa disciplina, os links diretos para as atividades disponíveis nessa disciplina e também um calendário com os próximos eventos. No bloco Navegação, à esquerda, você encontra o link para retornar à página inicial do Moodle, link para encontrar os participantes da disciplina, além de outras informações. Mas nem toda disciplina tem essa configuração de blocos à direita e à esquerda, depende de como o seu professor montou a disciplina. E no centro da página, você encontra o conteúdo da disciplina.